Você vê, Alemão tá cantando. Fluxo mais uma vez brigando diretamente pelo top 3. Olha, Maxwell. Pen também vai rebolando por ali o Cuscuz. Dois jogadores ainda complicou pra eles, tá? Adão, duelo de titãs, diga lá, Folha. Chance de um segundo lugar é alto aí pro Fluxo. Altíssimo. É a equipe que já conseguiu 5 vezes ficar na segunda colocação. E é claro, tem sempre a mítica do K9. Botou mais um aí da Fênix! Vai garantindo, vai capitalizando, agora foi derrubado, abatido para o Gas. Ainda garantiu um top 4 e eliminações no final. Fluxo com 9 eliminações! Fluxo! Buia! Excepcional, Fluxo! Ainda deixando o narrador sem voz. E dessa... É do Pagelite? Boa, boa. Falta nós, falta nós. Seis, né? Rei da matemática. É a física, cara. É, não tem física, mano. Bora! Não, falta 15 minutos pro treino já. Bora, rapidão. Ele é quase fácil. É rapidão, pô. Já tem... Pronto. Vai ficar só o leg. Ele errou já. Ele, tropa, não aconteceu nada, mano. Meu iPhone ainda tá aqui, tá ligado? A única coisa aqui, agora vou ter que jogar em ROG iPhone pra treinar pro Mundial, entendeu? Mostra seu ult, por favor, agora quero saber seu ult. Meu ult é esse aqui, ó, tá ligado? A única coisa aqui, agora vou ter que jogar em ROG Phone